nós pegamos um sítio de palha aqui, ó. As obras aí, ó, melhorou bastante. É aqui, ó. Aqui já tem frio. Pessoal, as obras ali na frente, né? Estragar o assalto também, né? Quebra a mola. Ih, ruim, hein? Opa! Rapaz do truque aí. Aí, ó, tá vendo?
que é por São Paulo aqui, né? Tá vendo aí, ó? Olha os três aí com o rolê 10 furos. A lanterninha traseira ali, aquilo ali é original de época ali, ó. Deu uma distraídazinha aí, ó. Entrei no desvio aí meio de mau jeito, né? Saí logo do desvio. Aí, né, pessoal? Tá vendo aí que tá em obra aí em Formosa. Tem que ter atenção e cuidado pra passar. Paciência também. Eu creio aqui que no horário de pico aí de tarde dá uma embaçadinha. É, então tá aí, vamos.